Gol do Bruce. Voltou novamente, outra vez de novo. Vazamento de água na mangueira. Mangueira nova, dá sabor, hein? Vou mostrar a mangueira ali. Tô narrando antes pra não falar que eu tô narrando com o carro ligado, porque o carro tá ligado mesmo. Tô testando o ar-condicionado aqui, que eu tô achando meio chulé. Tô achando que é carga de gás, alguma coisa. Não tá gelando que preste. Tá no máximo que era pra tá gelando, não tá. Então eu vou mostrar lá na frente, eu vou ficar calado pra você ouvir só o barulho do carro. Não vou falar em cima do vídeo pra ninguém reclamar. Eu tô bem comportadinho, hein? Não faz raiva não. Aquela mangueira lá que eu apontei, a mangueira de baixo, mangueira inferior do radiador, ela tá rosada, com os preços vazados líquido de arrefecimento. Então eu tô achando que é ela ali. Fazer alguns testes de pressão pra ver. Ele reclamou de um barulho de rolamento, eu não ouvi. Vou andar no carro de novo para testar esse barulho de rolamento. Não ouvi. No carona eu tava com ele junto, né? Alguns barulhos só o motorista ouve. Por isso eu vou andar nele de novo para ver esse barulho aí do rolamento. Esse ar realmente não tá gelando. Não tá. O compressor tá armado, ó. Vou desligar o ar aqui, ó. O compressor vai desarmar lá fora, ó. Ouviu o tique? Barulhinho metálico. Então não tá. O carro tá na sombra aqui, mas o ar não tá funcionando. Então pode ser gás, carga de gás. O compressor tá armado. Era pra tá vindo frio aqui, não tá frio. Então tá ruim o ar dele. Ele tava achando que era o compressor, mas não é. Deixa eu desligar aqui. Aqui por trás, ó, aquele fio lá embaixo, ó, vocês conseguem ver um fio no meio? É o fio do compressor do ar. Quando ele tá solto, encrespa aqui na correia, estraga, ele para de armar o compressor. Ele achou que tava desarmando, mas não é, o compressor tá armado. Se o compressor tá armado, o sistema tá pressurizado, quer dizer que é problema de gás, na verdade. Por quê? É um sistema pressurizado, ele tem uma válvula, um pressostato, que ele informa para a central se a pressão está alta. Se a central estiver alta, ele tira, ele desarma. Ou se você, por exemplo, cravar o pé no acelerador, ele também desarma. Ele consegue fazer isso aí. Ele tem ali aquele botão, o botão manda a solicitação para a central de direção eletrônica. A central de direção eletrônica fala assim: bem, tá pedindo demandando performance? Não. O interruptor de pressão do ar-condicionado tá na pressão normal? Tá. Então eu posso armar o compressor. Aí ela arma. Nesse carro aqui, nesse Gol 1000 Turbo é assim. Dos carros diferentes. Então vem o comando da central, daquele botãozinho, vai para a central de direção eletrônica, ECU. A central vai julgar se pode armar pelo pressostato ou pelo demanda do motor, né? Por exemplo, se cravar o pé quiser performance, ele desarma o compressor. Porque é menos carga no motor para deixar tudo pro motor jogar para as rodas. Aí ela vai dizer: posso armar? Não posso armar? Nessas duas situações ela vai armar. Se o pressostato tá normal, a pressão tá normal, e se não tá demandando performance, eu vou armar. Aí ela arma o compressor por esse fiozinho aqui. Ela arma um relé e o relé arma a embreagem do compressor. No Gol 1000 Turbo é assim. Tem carros que tem central de ar-condicionado, outra central que conversa. No Gol 1000 Turbo é como eu tô falando. Então tá armando normal, mas só que não tem gás no sistema, não tá gelando, é refrigerante. Lá a mangueira que eu falei, ó, tá quente pra burro, lá embaixo, ó, só mostrei no dedo. Ela tá meladinha de líquido de arrefecimento, como se tivesse rompido ali. Mas só que agora tá normal. Quando esfria tá normal. Vamos ver como é que vai funcionar. E o barulho que ele falou que tá no barulho de rolamento. Eu tenho que andar no carro e ouvir esse barulho de rolamento. Ou tentar ouvir com a roda levantada aqui no lugar também dá. Vamos tentar ouvir primeiro com a roda levantada. Então 100 por hora aí. Piso na embreagem e tira a marcha.
acelerador. Todo mundo faz isso. Pisa na embreagem. Põe a quinta. Solta. Vai até 100. Quando chegar a 120, por exemplo, você pisa na embreagem, tira a marcha, mas não acelera mais, tá? Barulhinho de rolamento, mas não tá cruel não. Já vi piores. Testar na outra roda. Pisa no freio. Testar na outra roda. Até 100. Esse tá mais barulhento que o outro. Tá bem barulhento esse rolamento aqui. De novo. Quinta marcha. Fiz até 100. Esse tá bem barulhento. Essa joia aí. Aqui embaixo do carro do Bruce, ele reclamou que tava vazando óleo, que achava que era de câmbio. Olha o que aconteceu. Ó, deu uma pancada e quebrou a caixa aqui, ó. Aí, ó, bem aqui. Notícia boa, hein? Não sei se mostrei, mas bem aqui, ó. Aí tá vazando o óleo do câmbio. E aí tem que resolver porque vaza o óleo do câmbio todo e o câmbio bicha. Estraga o câmbio. Estraga o rolamento de câmbio, estraga o câmbio. Olha essa mangueira aqui, ó. Vazou aqui. E ela vaza na borda também, ó. Mesmo com a abraçadeira nova aqui, ó. Tá vazando nela. Tipo, parece que ela tá rasgada aqui, ó. E aqui também. E essa boa, hein? Ó. Ó a marca aí. É nova essa mangueira. A gente trocou, não tem muito tempo não. Aqui que tá dando isso. Não sei, aqui ó. Na borda dela. Aqui no meio dela. E aqui. Por quê? Sabe Deus. Aqui ó. O esquema que eu fiz as duas vias, ó. Foi assim, ó. Ele é 3 vias, né? Uma via tá isolada aqui, ó. Eu peguei assim, ó. Olha lá. Isolei o vermelho e preto, peguei o vermelho e o outro aqui, ó. Ó. Você pode também pegar o vermelho e preto se você quiser. Mas eu escolhi usar assim. Tá aí? Ó. Ele é um pino positivo e 2 pinos velocidades. Um é de velocidade 1 e velocidade 2. A velocidade 1 ele passa pelo resistor e cai a velocidade. A 2 é direto. Por que ele tem isso? Seria emergencial e anormal. O resistor tá lá em cima, lá, ó. Aquela peça lá, ó. Peça cerâmica. Tem que trocar essa mangueira. Tem que trocar essa caixa de câmbio. Na verdade, se abrir e trocar isso aqui, né? Tira a capa seca, que é essa parte aqui da caixa satélite. Tira isso aqui. Tira tudo, né? Desmonta. Tira.
perde o óleo. Mas tem que ser feito, tá vazando óleo aí, senão vai estragar, vai ser pior. Vai ser pior.